Vamos para mais uma dica de como tirar música de ouvido? Oi, eu sou o Daniel Sherman e acho a guitarra para todos de hoje. E aí, gente, beleza? Tudo bem? Vocês estão vendo que eu tirei aqui a barba, né? É coisa que acontece, né? A gente muda, né? Conforme a vida vai passando, a gente vai tentando mudar algumas coisas aí. Enfim, mas a barba cresce também, não tem problema. Enfim. Como tirar música de ouvido? Isso é sempre um questionamento muito intenso, é sempre uma coisa que gera muito conflito na cabeça de muita gente. Por quê? Porque assim, primeiro passo é entender que todo mundo precisa entender a questão do campo harmônico maior, algumas cadências que são as mais comuns. Porém, eu coloquei uma situação aqui, né, em que não estão misturados exatamente essa questão dos campos harmônicos, né? Porque é o seguinte, aqui eu tenho a partitura dessa música, tá? E ela tá com três sustenidos, né? Um sustenido no Fá sustenido, no Sol sustenido e um outro no Dó sustenido. Ou seja, é a tonalidade de Lá maior, ó. Então perceba que a tonalidade de Lá maior tem Lá, Si, Dó sustenido, Ré, Mi, Fá sustenido e Sol sustenido. Porém, a gente já se depara com uma coisa logo no começo da música, em que a gente tem um Fá sustenido menor 7 e logo depois um Sol sustenido menor 7, que não se encontra no campo harmônico de Lá, tá? E depois eu tenho um Dó sustenido 7 também no campo, que não tá no campo harmônico de Lá maior, e eu tenho um Si com sétima que também não existe no campo harmônico de Lá maior, e um Fá sustenido com baixo no Lá sustenido, que não se encontra no campo harmônico de Lá maior, né? O campo harmônico de Lá maior é Lá 7 mais, Si menor 7, Dó sustenido menor 7, Ré 7 mais, Mi 7 e Fá sustenido menor 7 e Sol sustenido meio diminuto e Lá 7 mais novamente. Isso falando com as tétrades, né? Agora de forma mais simples, com acordes de tríades, né? Lá maior, Si menor, Dó sustenido menor, Ré maior, Mi maior, Fá sustenido menor e o Sol sustenido diminuto, a tríade, né? E o Lá. Pois bem, aqui a gente se depara com essa situação em que a gente tem esse acorde que está do lado de fora, esse outro, esse e esse, né? E aqui novamente. E outro detalhe também aqui, ó. Esse Dó sustenido menor com nona, ele também não é, essa tensão de nona não se encontra no campo harmônico de Lá maior também, ó. Porque, ó, é isso aqui, ó. É um Ré sustenido que gera essa nona aqui do Dó sustenido, né? Para quem não tá entendendo essa questão de nona e de sétimas e tal, dá uma olhada no meu vídeo que eu falo sobre intervalos. Pois bem, o que acontece aqui é exatamente o que confunde a cabeça de muita gente em relação a quê? Aos modos. Porque é passado pra gente que os modos eles são algo de outro mundo, e na verdade não é. O que acontece é que assim, nos modos a gente mistura o campo harmônico. E falando assim, de maneira muito simples, já pode me apedrejar se quiser, não tem problema, né? Mas eu tô falando de maneira simples para que todos entendam esse conceitozinho básico, né? Em que aqui, ó, eu tenho um Sol sustenido menor que ele vem, por exemplo, do campo harmônico de Mi maior, ó. Ou do campo harmônico de Si maior, né? E depois eu tenho o Dó sustenido 7, que ele vem do campo harmônico de Fá sustenido. Tá? E depois eu tenho o Si com sétima, que vem do campo harmônico do Mi maior. E esse Dó sustenido com nona, ele vem também do campo harmônico de Mi maior. E o Fá sustenido com baixo no Lá, ele vem do campo harmônico do próprio Fá sustenido aqui, digamos assim, né? É uma inversão de baixo aí, na verdade, né? Só que isso daí também tem a ver com os dominantes secundários, que eu já falei sobre isso, e tem a ver com um montão de outras coisas. Só que como a gente pode facilitar isso daí? Primeiro aspecto é pensar como eu acabei de pensar. Pegar acorde de outros campos harmônicos, né, que já tá organizado na tua cabeça, tá? E vai testando, né, a escala de onde ele vem. É uma coisa que demanda tempo, tá? Não vai ser da noite pro dia que tu vai entender isso daí, não.
tá? Essa é uma música mais complexa, ela é um shot, né? O nome dela é Raial, é do artista Arlindo Lima, tá? E ela é isso aqui, ó. Tá? Cadê? Perdi. E por aí vai, né? Então eu toquei esse trecho inteiro, ó. Fá sustenido menor 7, Sol sustenido menor 7. Pois bem, esse pequeno trecho aqui eu já posso puxar da própria escala de Mi, ó. Ele seguiu exatamente o campo harmônicozinho do Mi maior, ó. Não começa pelo Mi, começa pelo Fá sustenido menor, Sol sustenido menor, volta pro Fá sustenido menor e faz um Lá, né? Depois ele trocou aqui, ele fez... Esse acorde aqui, ele é um acorde dominante, então eu tenho que decorar também os acordes dominantes de cada um dos acordes, né, do primeiro grau. Então esse acorde aqui, ele gera o que todo mundo gosta de falar de acorde de preparação, mas ele gera tensão, ele tem um trítono que vai resolver exatamente no Fá sustenido menor. Já o Si com sétima... Aqui ele ficou como um acorde dominante também, né? Só que ele não resolveu em lugar nenhum, porque caiu, ele trocou. Si menor nona, Dó sustenido menor com nona, né? E depois Lá com sexta. Ou seja, ele tá misturando os campos harmônicos. Se eu tenho os campos harmônicos na cabeça, com certeza vai ficar muito mais simples de fazer as conexões. Essa foi uma maneira que eu particularmente usei para eu poder entender essa questão dos modos, né? E porque assim, eu aprendi os modos na prática, né? Ou seja, tocando e compondo. Então, quando eu lembro que teve uma música que estava fazendo com um colega meu, né? Lá de Belém aí. Então a gente fazia um Mi maior, um Fá sustenido menor. E fazia esse do Fá sustenido menor aqui, com 11. E eu trazia, a gente trouxe, né, o grave para cá, pro Dó. Virou um Lá menor, digamos assim, né? E aí, da onde veio essa ideia? Do nada. Foi realmente de misturar os campos harmônicos, né? Então, Mi maior, o próximo acorde foi o segundo grau do Mi maior, né? Do campo harmônico do Mi. E aí, o que aconteceu? Aí falou, poxa, olha que negócio legal aqui que rolou. Esse Dó. Nossa, cara. Só que na época eu nem imaginava que essa junção aqui podia ser, por exemplo, um Lá menor, né? A base do Lá menor. Dórico, né? Com sexta. Com baixo no Dó ainda. E com a nona. Porque ficou a corda Si solta. Então percebam que entender intervalos é um ponto muito chave. Mas também ir testando e brincando com os acordes ajuda muito a poder se localizar nos outros campos harmônicos. Então aqui eu descobri que eu puxei um Lá menor da onde? Por exemplo, eu poderia ter pensado da seguinte forma. Pô, eu tô em Mi maior. Eu vou transformar o quarto grau do Mi em que é maior, que é o Lá, em um quarto grau menor. Percebam que o assunto é complexo, não é fácil de entender. Mas a dica aqui fica o seguinte: se tu não tá conseguindo entender muito bem isso daqui, primeiro aspecto, decora todos os campos harmônicos, pelo menos das tonalidades básicas, né? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá e Si. Decora todos esses campos harmônicos. Decora. Deixa na mão. Na hora que bater a tonalidade de Si, tu já tem que saber que é Si maior, Dó sustenido menor, Ré sustenido menor, Mi maior, Fá sustenido maior, Sol sustenido menor e Lá sustenido diminuto. Isso em tríade, né? E depois com sétima também. Então tu tem que decorar, isso tem que estar muito bem decorado. Aí faz uma tabela com isso tudo. E depois começa a misturar. Cria uma música com um pedaço de um campo harmônico aqui e faz uma conexão do acorde, por exemplo. Eu tô em Dó. A
Daqui, ó, caí no sol, né? Fiz tudo, todos os acordes do campo harmônico do dó, né? Fiz um dó, um lá menor, um mi maior e caí no sol. Aí do sol foi, vou cair pro campo harmônico de sol. Então já vou fazer. E fiz um ré que eu puxei do campo harmônico do sol. Agora eu vou voltar pro campo harmônico de dó, transformando o ré em ré menor. E um sol maior, lá maior e cair onde? No ré. Perceba que eu tô puxando os campos harmônicos e misturando e fazendo uma música modal. Simples assim, né? Bom, eu não vou falar muito mais aqui, né, sobre esse assunto. É um assunto muito complexo. Tô tentando desmistificar um pouquinho as coisas da harmonia e tal, falando de uma linguagem mais simples, mas dá trabalho, né? Não é tão simples assim. Por isso que eu estou criando aí alguns outros cursos, né? Temos o nosso primeiro lançamento, que é o curso de iniciante, né? Para aquele que não sabe nada e tal e quer começar do jeito certo, ajuda pra caramba. Recebi essa semana um feedback de um dos compradores do curso que está gostando pra caramba, né? E é seguindo essa linha de simplificar a coisa, né? E entender realmente a guitarra. E dentre os cursos que eu estou planejando aí, que a gente está fazendo toda a parte de construção dos cursos, tem o do curso de como tirar música de ouvido, que esse eu acho que vai ajudar bastante gente aí com essas dúvidas, né? Mas não esqueçam, né? Música não nasce do dia para noite. Então tem que ter muita paciência, mas muita paciência. Então se tolera, tolera o teu erro, tá? Porque senão tu vai se sabotar sempre, né? Achar que a música não é para ti e não é verdade, né? A música é para todo mundo, por isso que o nome do projeto é Guitarra para Todos, né? Música sem mistérios. Que a ideia é essa, desmistificar completamente, né? Trazer para uma linguagem muito simples e assim mais pessoas tenham acesso à música e consigam entender esse universo maravilhoso que ajuda não só na parte artística, né? Digamos assim, de satisfação pessoal por uma arte, mas ajuda a ter disciplina, ajuda a trabalhar em grupo quando tu toca em banda, ajuda a tu organizar os teus pensamentos, ajuda a memorizar, ajuda a criar, a ter criatividade. Então a música, ela abrange muitos outros caminhos que vão além da arte, né? E isso basta ver aí vários palestrantes que usam muitas coisas da música para falar, enfim, sobre isso. Ajuda com muitas e muitas outras coisas, com doenças mentais, né? Como a depressão, né? E ajuda a pessoa a trabalhar áreas do cérebro, né? Por exemplo, em recuperação de pessoas que sofreram um dano cerebral por conta de um, sei lá, um tumor e tal, ou um acidente. A música também ajuda a fazer as conexões na cabeça. É muito interessante o quanto a música pode ir profundo na vida do ser humano. Tanto que aqui, ó, tô escutando os passarinhos aqui na rua, eles estão cantando, né? Na hora que alguém liga para mim, tem um toque do celular que é musical, né? Então, na hora que eu vou dirigir alguma coisa, ir para algum lugar, a gente liga o quê? O rádio, se o carro tiver rádio, né? Ou seja, a música, ela abrange muita coisa. Agora, entender o que está por trás dela é que muitas vezes parece que é uma incógnita, um mistério, algo de outro mundo, mas não é. A gente tem que tentar simplificar as coisas para que mais pessoas tenham acesso e, com isso, a coisa mais profunda vai chegar com o tempo, né? Então, é essa que é toda a questão, toda a filosofia aí por trás da música, enfim. Não esqueço que amanhã estarei ao vivo às 20 horas, né? Se ocorrer alguma mudança, eu vou avisar antes aqui pelo canal, né? E não esqueça de se inscrever aqui pro sorteio do pedal. Muita gente está falando que não tem recebido um e-mail de confirmação, mas segundo o meu suporte técnico, os e-mails estão chegando, então fiquem tranquilos que todos vão participar. E se surgir algum problema, a gente adia e faz o sorteio outro dia, mas acredito que tá tudo certo, tá tudo bacana, então vai dar tudo certo. É isso aí, gente. Aguardo vocês amanhã na transmissão ao vivo. Abraço.